Sou ator e eu tenho que trabalhar onde tem trabalho. Soube que havia essa oportunidade, então vim para cá a propósito para fazer casting. Mas também tive a oportunidade de fazer uma publicidade que era do Confiançudo, que é um boneco animado que eu represento. E juntei o útil ao agradável. Vim para cá naquele momento em que estava para fazer a publicidade e aproveitei para ficar mais uma semana, estendi um pouquinho mais o meu tempo de estada em Portugal. E aproveitei para fazer vários castings e fiz na TVI, fiz na SIC, ou seja, Plural e SP. Então fui feliz na SIC que chamaram para fazer um personagem que é esse que vou viver agora na novela Amor Maior. E pronto, então tendo essa oportunidade, sepa, acho que é agora e eu agarrei a oportunidade. O meu personagem, Augusto. Augusto é um personagem... Olha, ele é um personagem complicado, ele é um personagem problemático, porque teve uma vida muito difícil, né? Teve uma infância muito difícil, conturbada mesmo com os seus pais. O pai era uma pessoa violenta e pronto, nós damos tudo aquilo que nós temos e Augusto recebeu muito sobre violência e aprendeu a ser um pouco mais violento também. Foi um desafio muito grande para mim representar esse personagem, apesar de eu ter feito alguns personagens já meio que vilões, não vilões, mas mais agressivos, que puxavam um pouquinho mais da força interior, mas esse personagem, por ter um perfil muito agressivo, foi um pouco complicado para mim fazer, mas lá vivi o personagem, então tenho estado a viver agora, vamos ver o que é que ele diz. Espero que ele cresça, né? Espero que cresça e que tenha um fim, se tiver que ter um fim, que tenha um fim digno. Foi uma luta para a própria realizadora escolher-me, porque ela, quando olhou para mim, disse-me assim: mas tu tens cara de bolinho fofo, tens muito doce, estás sempre a rir com as pessoas e tu vais conseguir fazer isso. O que acontece comigo é meio que uma presunção falar isso, mas eu sou muito diferente do que as pessoas possam imaginar a nível de representação. Eu posso dar muito mais do que aquilo que já me foi dado. Eu me dedico, né? É uma questão de dedicação, não tem a ver com que seja especial ou profissional demais para isso, não, tem a ver com a minha dedicação. Se me disser: Silvio, tu vais ser uma mulher, no meu íntimo, eu serei a melhor mulher que algum dia já se representou na vida. Se vou chegar lá, são outros 500, mas que vou tentar e vou me dedicar para fazer isso, podes ter certeza que vou. Então, é mais ou menos o que acontece. Quando me dão um personagem para ser... Essa é a natureza do personagem. Olha, eu vou cortar os meus pulsos, eu vou beber, sei lá, ácido ou qualquer coisa assim, mas se o personagem tiver que ser assim, eu vou lutar para ser assim.